Olha eu de novo. Pessoal, creio eu que já tenha terminado aqui, tá? Mostrei algumas ceninhas do batizado das crianças aí pra vocês. Se não tiver nada de muito importante pra mim gravar pra vocês aqui, uma parada legal, eu vou passar direto pra nossa confraternização, viu? Eu nunca acerto essa palavra de primeira. Mas quando a gente chegar lá, tipo, eu volto a qualquer momento. Tchau, tchau. Bom, pessoal, estamos aqui de novo. Ó quem tá aqui. Estamos preparados pra nossa confraternização, que vai acontecer agora. Vamos encher o bucho. Porque eu tô com fome, negão. Só que tem um porém. A gente tem que andar daqui lá. E tá chovendo. Mas vamos debaixo de chuva mesmo. Comer pizza! Olha o nosso copo. Copo bonitinho, igual a camisa. Filme de capa, cara. Daqui pra lá. Aí, ó. Tá ligado? Exclusivo. Tá ligado? Que é a mesma coisa da camisa. Fala. E aqui é toque seguro. Eu sei fazer a mesma coisa, mas só com os dedos. Como vocês podem ver, essa chuvinha aí, ó, tá ligado? Mas como eu tenho uma mãe muito top, vou mostrar pra vocês. Eu vou ter um guarda-chuva pra nós ir! Só que falou que se a gente esquecer, ela mata a gente, né? Mas bora logo. Ai, que tudo, amiga. Eu vou abrir o portão. Com calma e graciosidade. Pera aí. Me dá o guarda-chuva e vai ter o primeiro. Ah, vá. Bota aqui. Eu fiquei, tá ligado? Aê, nega. Pronto. Fecha a porta. Vem, volta pra cá. Tô com o celular na mão, anta. Não é. Pode morrer. Ai, tá morrendo meu braço. Pronto, vamos lá. É, quando a gente... Agora a gente vai na pizzaria e volto com vocês, tá bom? Meu prato já cansou de esperar. E o piscar de olhos, meu prato vai estar cheio. Aí, ó. Vamos comer. Vamos comer. Não tô fazendo nada, né? Vou comer uma petizinha aqui, ó. Segunda rodada. Eu tô com fome. Salve! Um like pra mim.
onde está alijando a pizza aí, mas se ela tiver, eu acho que é. Tomar uma coquinha, que pá, bem. Joga. Ah, não. Mentira, coca mata. E não é coca, é skin. Cola. Oba. Oba. Dois braços é um. Cebola. Vou comer de novo. Qual queijo? Ketchup, por favor, garçom. Qual queijo vai pegar no seu cabelo? Alguém come pimentão, hein? Cadê a maionese? Alguém come... Ô, velho, quem come pizza com pimentão? Pra vocês bagaça. Quer de chuva? Ô, Chimas. Tá minha carinha. Pô, o cara tá comendo ketchup no vento ali. Oxi, o cara tá tocando ketchup. Olá, ok. Olá. Sai daí. Os caras já derramaram. Tá roubado de alguém. Você quer comer, velho? Eu quero, daí. Deixa pra trás. Ave Maria. Oba. Tá morrendo de fome, na moral. William. Oi. Você que tá mais. William. O outro termina. Pega aquele doido. Olha aqui, O outro termina de comer. Olha lá, barba desbagaçando lá do outro lado. Olha nas intoca. Eu vou roubar de Tami ainda, vou roubar. Ela vai vacilar. Ai, consegui! Eu tô com fome, eu quero mais. Chivas, se não, porque tem refrigerante, Chivas. Ei, aqui, ó. Vocês têm? Vem pra cá, rapaz. Meu prato. Olha que mim, velho. Oba! Não, você vai dividir comigo agora. Ou você tá pensando que eu vou deixar você vender essa propina sozinha aí? Porra, que bicho, velho. Eu quero, você vai dividir comigo, eu tô com fome, ó. Divida comigo agora. Tami! Ô, Tami! Não, chapo, sai daqui! Sai daqui! Nós dois somos youtubers! Você vai dividir comigo agora! Sai daqui, então! Sai! Desgraça! Vai, panda, divide! Eu quero um pedaço, eu vou roubar de alguém! Vou comer o meu! Eu paguei dois reais de cada parte da pilha. 2019 foi de muitas vitórias pra gente. 2018. Eu tava tirando a mãozinha que tava aqui no braço dele aí, ó.
muito abençoado, muito bom pra gente, né? Pra nossa família. Como a gente sempre prega nos nossos treinos, a gente não é um grupo, a gente é uma família de capoeira, né? Então. Finalizamos mais um ano, sabe? Finalizamos mais um ano. E dessa vez foi um ano que foi de uma forma diferente, né? A gente sempre finalizava com roda e martelo, tá? Finalizando com a pizza. Obrigado. Obrigado a cada um de vocês. Salsicha e Scooby, vocês não me enchem. Vai pegar isso, velho. Mais da família. Obrigado, mestre, obrigado aí por cuidar da gente, por nos orientar. Né? Não é fácil manter e coordenar um grupo assim, né? De várias cabeças, pessoas diferentes, mas Deus está sempre com a gente, sempre nos abençoando. Então, assim, muito obrigado a cada um de vocês mesmo, de coração, tá? Perdoa a gente, que a gente também erra, a gente somos falhos, né? E eu vou estar fazendo essa viagem, galera, mas eu volto, tá? Janeirão, a gente tá aí pra iniciar os treinos, né? Opa, fevereiro não. E ano que vem... Ano que vem aí, nossa festa vai ser 5 dias. Todo mundo pegar a corda crua, né? Pegar a corda que a gente vai estudando. Vamos lá? Senhor Deus, obrigado por mais um dia em tua presença, por mais um ano que se finalizou abençoado, Pai. Obrigado por estar nos protegendo, por estar nos livrando de todo mal. Obrigado por cada pessoa que aqui está, para os que não puderam vir, que o Senhor possa abençoar. Pai, abençoe a vida e o coração de cada um, da nossa família universo, que ela continue crescendo, que ela continue evoluindo cada dia mais. Te agradecemos aqui, Senhor, e peço que leve-nos em paz. Em nome de Jesus, amém! Salve! Amém! Capoeira! Capoeira! Barbante, sei lá! Barbante é bonito! Barbante é feio! Barbante é feio! Barbante é feio! Ô, Jejão! E aí, pessoas, estamos aqui no dia seguinte. Não deu pra gravar lá na pizzaria o final do vídeo, por quê? Porque o celular lotou a memória e eu me lasquei. Mas eu já consegui dar uma liberada aqui. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa o like, compartilha, porque é muito importante, ajuda a nossa família a estar crescendo. Comenta aqui alguma coisa que você quiser aí. Comenta algum conteúdo que você gostaria que eu fizesse aqui no canal. E eu acho que é só isso, né? É isso que eu costumo falar no final do vídeo. Valeu, falou e até a próxima.